É, então. Aí esse. Esse artesão lá de Búzios, ele chamava Gil, o nome dele é Gil. Ele alugou lá um espaço, me propôs uma sociedade e eu aceitei. No início, um amigo meu foi tomar conta dessa loja e acabou meio que. O negócio ficou meio que abandonado, meio largado, né? A gente tinha um potencial bom lá para de venda, de exposição, mas. E aí eu não sabia o que fazia. Falei, bom, quer saber de uma coisa? Vou morar lá. Conversei com a minha esposa, né? E chegamos à conclusão que vamos nos mudar para Búzios, né? E arrumamos as malas e fomos para lá. E foi muito bom. Búzios foi uma fase bastante influente no trabalho. Essa técnica de pintura que é utilizada hoje em Silveiras, ela foi desenvolvida lá. Búzios é um local que é diferente de Silveiras, quer dizer, principalmente de Silveiras da década de 80, né? 84, 85, 87, quando eu me mudei. O Búzios, eu ficava em contato, conheci, como eu falei, artesãos europeus da América do Norte, da América do Sul, argentinos, porque era um local onde as pessoas iam morar lá, né, para fazer o seu trabalho. E o que acontece? Essas pessoas tinham estudado em escola de belas artes ou, né, ou desenvolvido já uma técnica diferenciada, por isso que acabou, né, proporcionando ele sair lá de um país e ir morar lá, alugar uma casa ou comprar um terreninho, construir uma casa. Eram artesãos profissionais. Diferente aqui em Silveiras, os artesãos que estavam aqui eram os artesãos folclore que produziam aquele, né, gamelo, pilão, e aquele início que estava vendo do pessoal começando a produzir passarinho, né? Quer dizer, as pessoas aprenderam, a maioria eram jovens, né, que aprendiam a pintar ou mesmo a esculpir. Isso os nove. Então, essa amizade, essa troca de experiência com esse pessoal, principalmente os pintores, né, que era o que eu fazia, né, era a minha parte no trabalho de pássaro, era essa. Eu, até então, ainda não tinha domínio, não sabia esculpir nada, né? E aí essa troca de experiência foi, ela foi, eu acho que ela foi fundamental para o desenvolvimento da técnica de pintura que é utilizada até hoje para pintar as araras. Então essa Ajudou técnica, você daí. essa técnica é inédita. Ajudando depois. Isso, é inédita. Então eu truco, quando eu voltei de Búzios eu ensinei, Você né? voltou quando? Voltei em 93. Até 93 não tinha. Era a arara era. Aqui tinha devia ter uns três pintores de arara. Então a arara, eu vou explicar como que ela era pintada. A arara era o seguinte, você pegava madeira, pegava um lápis. Aí você desenhava as penas, uma por uma, né? Então só esse processo de desenho era um dia, vai. E eram artistas famosos, né? Porque era dois ou três. Então eles levavam o tempo que eles queriam, não é? E depois para pintar era mais dois ou três dias. Então para pintar uma arara, era 3, 4 dias uma arara de 80 centímetros de comprimento. Esse era o tempo que levava, né? Um tucano pinta mais rápido, pinta em 2 dias. Eu me lembro lá em Búzios, ainda com essa técnica de desenhar e pintar, que um turista teve lá no ateliê, nós morávamos lá, e ele, ah, eu quero uma. E nós só tínhamos escultura, não tínhamos nenhuma pintada. Daí a Denise falou assim: ah, passa amanhã que eu vou pintar. Eu achei que ela tinha, né, Denise, minha esposa, achei que ela tinha feito uma. Ela tinha combinado uma coisa que ela não ia poder cumprir. Mas a Denise sempre simplificou bastante as coisas, foi muito objetiva. Então ela era a campeã. Ela conseguiu riscar e pintar uma arara em um dia, né? E hoje, com essa técnica nova, um artesão pinta 10, 15 araras num dia, né? A tinta já vai direto na madeira e com as próprias cores são feitas a distribuição da colocação das penas, inclusive o desenho das penas, né?
Então isso proporcionou que houvesse uma, como é que eu, que é o que tem hoje, que é o que traz o dinheiro, que trouxe o dinheiro para o município, a abertura de emprego para todo mundo, é a capacidade produtiva, né? Se produzia pouco, não ia ter. Por que que as pessoas vão vir de caminhão aqui para comprar 3 araras ou 4? Não, né? Ele vem aqui porque tem 1.000, 2.000 araras, né? Então, talvez essa minha posição como artesão urbano, né, tenha levado a essa visão do trabalho, de ter que produzir um pouco mais para que se pudesse vender, ou, quer dizer, se viver daquele trabalho que produz, né? Então, isso foi Búzios. Eu comprei o pilão dele para incentivar. Eu nem vendi o pilão. Eu tenho um pilão que eu doei lá no Museu do Folclore, tem um guardado comigo, né? E foi muito bom, foi legal. Mas o detalhe era isso que ele falava, É, né? precisa Agora também. eu conheci a cidade, aí eu É, exatamente. É, porque na verdade no artesanato é isso. Se você produz e não vende, não estimula a você a produzir mais. Quer dizer, você fez, não vendeu, você tem até medo de fazer mais. Bom, primeiro eu vou guardar onde? Nem, né? Mesmo que eu ache bonito, eu vou ter que alugar uma casa só para guardar. Vai tirar leite, né? Mesmo que seja pouco, ele sabe que amanhã tem que comprar outro leite, né? Exatamente, vai trabalhar, vai roçar pasto, porque nem que receba pouco recebe. Bom, aí você voltou em 93. 93. Aí outra coisa que aconteceu lá em Búzios também importante, que eu acho que é importante colocar, porque isso fez parte do trabalho também, tinha um marceneiro. Isso até o marceneiro, ele era um norte-americano, né? E ele era um marceneiro, ele fazia marcenaria nos Estados Unidos como hobby. Ele era membro do corpo diplomático da ONU. E ele tinha se afastado para ir morar em Búzios como artesão. Era um dos artesãos internacionais que, né, que me, na época tinha me fascinado, que eu achava aquilo tudo muito bonito. E, bom. E ele, inclusive, ele morava numa casa assim, escondida no meio das árvores. Quando eu entrei na casa dele, a casa por dentro era como se você estivesse dentro de um barco. Tudo ele que fez, tudo de madeira. E ele falava para mim, o João Camilo, naquele sotaque, ele falava muito mal o português, né? Sotaque muito forte. Ele falava que a gente tinha que mecanizar a produção. Até então, era tudo feito à mão. Já os empresários aqui em Silveira já estavam trabalhando na produção, né? Mas eles compravam a cacheta e levavam para alguns artesãos escultores. Já havia um pessoal mais jovem que já tinha aprendido aqui na cidade, devia ter uns dois ou três, né? Tinha os Carvalhos e que deveriam ter uns 10 escultores em Silveira. Tinha o pessoal mais velho, Dito Paulino, Estuécio, Seu Célio, o Agenor, o Geraldinho, e aqui na cidade era o Zelequinho, o Moacir, que esses eram garotos. Era o Zelequinho, eu me lembro bem, era o Zelequinho, o Vartão e o Moacir, o Twin. Então ele era uma moleca, eles deviam ter 14, 15 anos. Então eles ficavam sentados lá esculpindo passarinho para os empresários, para o Daniel, para o seu Fernando. Então o pessoal levava aquela tora de cacheta e eles ficavam só lá. Aí quando ia buscar, dava o dinheiro. Eles não acreditavam, né? Pegava o dinheiro, molecada, tudo de short, sem camisa, chinelo no dedo, né? Então eles. E o que que aconteceu? Isso foi incentivando que outras pessoas se esforçassem a aprender, mas era difícil. Esculpir não é fácil. É mais difícil, né? Tudo é difícil, qualquer profissão mesmo, a pintura também é, mas o problema da escultura que acontece é que a ferramenta da escultura, ela corta. Então, se você está pintando, você vai lá, se você borrou, você sujou a mão, sujou a roupa. Agora, se você erra com o canivete, você corta o dedo fora, né? Corta a mão, faz um buraco, tem que botar. E o que acontece é isso. Então as pessoas têm mais medo de, né? Então por isso que reduzia. E a mecanização,
Na verdade, ela acabou abrindo, ela facilitou a escultura, a parte mais difícil, que era a parte onde se utilizava as ferramentas mais pesadas, né? Então, e na verdade, a gente acabou também trazendo isso de Búzios para cá, né? Porque o que aconteceu? A gente trazia o passarinho já começado para cá, já cortado. E o pessoal que estava empresariando o trabalho viu, né? E comprou máquina e passou a fazer isso aqui também, né? Enfim, foi dessa forma que aconteceu. Eles podem até dizer que não foi, mas foi, né? Entendeu? Porque foi mesmo, né? Foi porque foi, e surgiu uma quantidade muito grande de escultores. É rapidinho, né? Pois é. Então, exatamente. Então, isso, exatamente. Pois é, não pode pôr luva. O que a gente trouxe de Búzios para cá foi só o recorte do perfil do pássaro, né? Então, na verdade, foi a ideia de utilizar a máquina para fazer. Agora, quem desenvolveu a técnica da escultura de arara em serra de fita foram artesãos daqui de Silveiras. Na verdade, o artesão que fez isso foi o Donizete, que é um carpinteiro. Foi ele quem introduziu esse trabalho, que proporcionou também o desenvolvimento da grande produção, da diversificação e da atividade econômica do artesanato. Então, existem trabalhos de diversos, né? A minha parte, eu fiz o que eu fiz, né? E o que os outros fizeram foram os outros, não fui eu, né? Então, eu não sabia nem... Eu tinha morrido de medo de serra de fita, não sabia esculpir como que foi. Alguém foi, né? Foi o Donizete. Eu fiz a parte que eu fiz. E daí, exatamente, aí o que aconteceu foi isso, porque na verdade, quando a gente trouxe aquela técnica de pintura, aí que tá, levava, então, o que acontecia assim, levava 3 dias para pintar uma arara, né? E aí não adiantava ter muita escultura também, né? Então, quando o pessoal começou a esculpir, né, começou a faltar pintor. Quando tinha aqueles escultores que ainda faziam a mão, a garotada, lá começou a ter, né? Aí não tinha pintor. Quando a gente trouxe a técnica naquela nova que pintava um monte de peça num dia só, o que aconteceu? Começou a faltar escultor. Então foi, o negócio sempre era assim, ou tinha pintor sobrando, ou tinha, né, escultor sobrando. Então, né? Então, antes de fazer as araras na serra de fita, passou a ter pintor sobrando, né? Aí, quando começou a fazer as araras na serra de fita, aí passou a ter arara sobrando. Aí tive que fazer curso de pintura aqui, né? Porque aí todo mundo queria aprender a pintar. E o que que acontece? Isso também fazia o valor do, né, do preço do trabalho do artesão, não é? Então, quer dizer, então o pintor, como tinha pouco pintor... O que foi assim, a gente lá no ateliê, a gente sempre formou os artesãos para trabalhar com a gente, João, né? Desde o início do trabalho, né? Principalmente a pintura. A parte de escultura eu só orientava, fui atrás da madeira correta, lixa melhor, tudo isso eu tive no comecinho, né, o pessoal morava na roça, né, mesmo ferramenta, né, eu ia lá na Florêncio de Abreu ver se tinha um canivete melhor. Agora a pintura, quando o movimento começou a aumentar, e aí a gente, fiquei sabendo que o FAT tinha uma verba, né, de amparo ao trabalhador, que eles tinham verba para curso. E através da Sutaco, eu acabei tendo acesso a essa verba, né? E aí a gente,
Na verdade, lá o ateliê a gente deve ter dado um quê? Nós devemos ter formado umas 5 turmas de 20 pintores, mais ou menos. É. Quer dizer, foram 5 cursos diferentes, tem muita gente, né, que eu sei que vive disso, que trabalhou lá. A maioria, né? A maioria do pessoal que fez o curso com a gente trabalha até hoje pintando passarinho. Tá? Sotaco foi. Aí, daí, 93, aí não mudou muita coisa. Eu só vi que assim, É, né? 93 veio 94 anos, aumentando, 94, 95, né? é. É, isso e que aconteceu? Aí, na verdade, comecei a lutar com uma concorrência. Porque, né, Industrial. porque o trabalho ele ficou muito limitado àquilo que a gente fazia ali no ateliê, né? Porque o pessoal aprendia, ou mesmo os empresários pegavam a nossa peça de modelo, pediam para outra pessoa fazer, pinta igual. E que a técnica de pintura era uma só, a madeira era uma só, a lixa era uma só, o produto era um só, né? Falando Aí de você, a parte sua que isso, aí eu fui vendendo menos, eu tinha uma dificuldade enorme de vender, né? Porque eu chegava numa loja para vender, a pessoa tinha passado lá vendido uma coisa mais barata, depois outra ia vender mais barato do que o barato, e aí eu não teve. aí que eu pensei, o que que eu vou fazer, né? Pensei, eu não queria ser empresário. Meu filho falava, oh, pai, que isso é coisa mais boba, né? Você começa o trabalho e é o único que não ganha dinheiro. Né? Isso, filho adolescente, fazendo aquela cobrança com o pai. E aí, o que aconteceu foi o seguinte, eu comecei a pensar, eu queria ser artesão, não queria ser empresário, né? Eu falei, não, empresário eu não quero ser mesmo, não, né? Aí eu pensei, falei, quer saber de uma coisa? Os times de futebol agora é tudo time empresa, né? Então eu vou transformar o meu ateliê num ateliê empresa. O que aconteceu foi meio por aí mesmo. Porque eu pensei, falei, não, eu continuo sendo um artesão, não sou empresário, mas eu vou trabalhar num ateliê empresa. Se o meu trabalho eu vou empresariar, eu vou. Né, até uma vez eu comentei isso numa palestra do Sebrae, terminou, foi todo mundo perguntar para mim, mas como? E a parte fiscal, e a parte contábil, e o que, que é isso? Como que funciona? Eu falei, olha, isso não é a postura, né? Quer dizer, na prática, cada um vai fazer de uma forma diferente. Eu acho que o que importa é a postura do artesão. Né? Ele tem que se preparar para produzir, porque o artesão, ele, acho que o grande produto do artesão é a capacidade de desenvolver, de criar. Né? O verdadeiro artesão, ele gosta do seu trabalho, ele gosta de estar no ateliê, ele gosta de estar produzindo. É diferente do empresário, que o empresário ele fica sentado no escritório. É, não, é. Ele fica sentado no escritório vendo se a conta do banco está aumentando ou diminuindo. E olha, agora você fez 100 hoje ou não fez? Nem isso, mas o negócio dele é esse. Então, o que que ele acaba descobrindo? Ele acaba descobrindo o caminho para aumentar essa conta do banco dele, não é? E o artesão não, o artesão ele quer descobrir um trabalho novo, ele está ali mexendo no, na matéria-prima, ele acaba descobrindo o trabalho novo, não é? Então, mas o que que acontece? Se o artesão, se ele não tiver, hoje em dia, com a concorrência, a globalização, não é, do mundo, né? Os meios de comunicação, fazendo as coisas girarem muito rápido, uma coisa que foi inventada há 6 meses atrás, hoje em dia já não está mais na moda, já se produziu centenas de milhares, vendeu, acabou. E no artesanato está um pouco assim. Então o artesão, às vezes, ele descobre uma coisa legal e quem ganhava dinheiro era o empresário. Ele via, ele leva lá, ele compra aquele negócio na feirinha de artesanato. Ele leva lá num lugar e fala, ó, faz 10 mil peças dessa para mim aí e distribui. Aí quando o artesão chega lá para vender, já foi vendido. Aí o cara chega na banquinha dele lá, nossa, comprei isso lá em Aracaju, eu vi no Rio Grande do Sul, eu vi. E o artesão fala, né? Então, foi Exatamente, levado isso. do dinheiro, É, né? exatamente. Não Aí teve que. um antes, não.
Não, não. Aí a gente continuava, aí que tá. Aí eu tava, mudei, exatamente. Aí você, quando você promove uma mudança, né? Aí é como você ir plantar, né? Fazer uma horta, tal. Demora para vir o resultado, né? Então o que aconteceu foi isso. Demorou para que um pouco para que o resultado viesse. Mas aí eu passei a trabalhar muito com o Sebrae, né? Intensifiquei, comecei a fazer cursos no Sebrae para aprender, para fazer o preço do meu produto. E eu vi que eu estava fazendo tudo errado. E acabei fazendo uma feira, né? E por estar tendo esse relacionamento, essa participação com o Sebrae, com o patrocínio do Sebrae, que eu fazendo participar de uma feira em Milão, na Itália, feira de artesanato, em 2000. Latigiana em Feira. Isso, 2000, Latigiana em Feira, falando. Então, eu fui. Na verdade, foram todos os artesãos aqui de Silveira, vários convidados. Já existia a intenção de fazer uma associação, mas o pessoal acabou não indo. E eu me comprometi com um funcionário do escritório aqui de Guaratinguetá, que tomava conta do artesanato. Ele falou, Camilo, você vai? Posso falar? Eu falei, vou, né? Mas quando chegou na hora, eu não queria ir mais, não. Primeiro que era caro. Porque o Sebrae, o trabalho com o Sebrae não dá. O Sebrae faz uma parceria. E a contrapartida do empresário, naquela época, eu lembro que era 2 mil dólares. 1.000 da passagem e 1.000 da hospedagem. Fora alimentação. Então, é 2.500. E eu ia para uma feira que começava, parece que era 10 horas da manhã, e ficava até as, não, era 9 horas da manhã às 11 da noite. É o período de funcionamento. Eram 14 horas por dia durante 10 dias. Eu falei, eu não posso ir sozinho para uma feira de varejo assim. Não, tem que almoçar, tem que ir no banheiro e não vai aguentar trabalhar. E no outro país, falando outra língua, eu tenho que ir com mais uma pessoa. Minha esposa foi comigo, então foram 5 mil dólares que a gente gastou para ir na feira, né? Vendemos os 5 mil dólares lá. Me lembro bem que nós trouxemos 5 mil dólares de volta. Tudo bem, valeu a experiência. Na época eu achei que eu tinha feito uma coisa errada, que eu tinha perdido tempo, que se eu tivesse aqui, a coisa ficou meio no ar, né? Mas eu pensei, não, valeu a experiência, mas o que, na verdade, a experiência e o lucro de ter participado da feira, eu nem estava enxergando na hora, né? Eu trouxe um produto dessa feira, que é uma coisa de madeira, que era uma caixinha ali engraçada, que abria, tinha um segredo. Mas não trouxe, não era nem. Eu deveria já ter. Eu fiquei muito preocupado em vender meu trabalho. Eu tinha que ter andado ali pela feira e ter. ter visto coisas novas. Hoje eu ainda vejo dessa forma, né? Eu ainda não. Meu ateliê acho que não era tão empresarial como hoje. Eu estava mais para artesão que. Então, aí tem muito preocupado mesmo em vender. Eu achava que a gente ia conseguir fazer negócio de exportação, enfim, mas não era. A feira não tinha esse perfil. Era uma feira de consumidor final. Bom, mas acontece que a variedade de produtos, era uma feira mundial, tinha produto da Austrália, da Oceania, da Ásia, blá, blá. Aí eu trouxe a caixinha, e aquela caixinha dei de presente para um amigo, um marceneiro, que tinha feito um display que eu levei dentro da mala, que foi um sucesso tremendo entre os expositores ali do Sebrae, todo mundo queria ter aquele meu display, que foi dentro da mala. E aí eu trouxe e falei, olha, foi um presente para você e tal. E aí passou uma semana e ele falou, minha sogra veio aqui, roubou a caixinha, minha mulher tá nervosa, precisa fazer uma para ela, tá brigando, tá uma confusão. Eu falei, ah, faz você é marceneiro, a caixinha de madeira, não vou fazer não. E aí ele veio aqui em Silveira, trouxe a caixinha e falou, ó, você vai fazer, porque eu não sei, não entendo disso, isso é difícil fazer. Aí eu olhei e falei, bom, deixa aí. Aí para fazer a caixinha tinha que fazer um molde, né? Eu fiz a caixinha para ele e era um negócio bonitinho mesmo. Já que eu tinha feito um molde, tinha madeira, tinha um maquinário, falei, ah, vou tentar vender isso em loja de artesanato. E era um negócio interessante, né?
com um apelo de venda bastante forte, mas um produto novo. E o que eu vi é assim, que quando a coisa é totalmente nova mesmo, a pessoa não compra. É aquele negócio, todo mundo está acostumado a tomar Coca-Cola. Você mudar para um refrigerante novo, não muda. Então eu levava nas lojas de artesanato, o pessoal olhava lá, ah, esse negócio não vende não. E algumas pessoas às vezes me falavam, por que você não vai em loja de brinquedo educativo? Eu ficava chateado com aquilo. Eu falava, bom, eu sou artesão, faço artesanato, não faço brinquedo educativo, né? Não sabia o que era o universo do brinquedo educativo. Até um dia que me deram um endereço, assim, um papel, falaram, você vai nessa loja que eu tenho certeza que você vai vender essa caixinha bastante. Eu olhei assim lá no Jardins, lá em São Paulo, falei, nossa, deve ser uma loja muito chique, né? Vou lá. Aí cheguei lá, olhei assim na porta, uma loja de brinquedo educativo. Falei, bom, eu não... Que chato, agora eu vou vender brinquedo. Mas eu tinha ido a São Paulo para ir lá, para vender. Falei, ah, vou mostrar a caixinha, né? Aí a loja chama-se Infantaria, perto da Gabriel Monteiro da Silva, a loja muito bonita. A dona da loja me recebeu muito bem, tinha umas fotografias de artistas, né, ali na parede, André Petkov, da Adriana Varejão, enfim. E ela falou, não, são pessoas que às vezes vêm aqui na loja, agora, tal, fotografia, né, matérias. Eu falei, nossa, que bacana. E aquele negócio do brinquedo educativo acabou me fascinando, não tinha ideia de que era, né? Tinha formado na minha cabeça uma outra imagem, né? Eu achava que era uma coisa muito limitada, mas não, o universo era rico, bonito. Era como se fosse uma loja de quase como se fosse uma loja de artesanatos, brinquedos de madeira. Aí a dona da loja, falou assim, escuta, mas você só faz essa caixinha aí? Eu falei, ah, eu faço uns passarinhos, peixinhos, mas é umas coisas muito feias. Ah, mas traz aqui para me ver. Falei, ah, não vou trazer não, porque né, eu achei que o fiquei fascinado com aquele trabalho. Achei que o trabalho de aquele trabalho de pássaro já estava muito vulgarizado. Falei, a hora que eu mostrar, ela vai falar, ah, não, é melhor você ir embora. Quem que eu não vou querer? É você que vai se passar, então eu não quero nem a caixinha, né? Acho que... Mas ela olhou e falou, ah, olha, que interessante, isso aí tem muito por aí mesmo. Mas sabe de uma coisa? Esse é seu trabalho mesmo? Falei, é. Então você poderia fazer o seguinte, você poderia ver se você não fazia brinquedo, né? Desenvolvia alguns brinquedos utilizando esse seu trabalho. Né? Aí eu falei, bom, tudo bem. Né? Aí ela falou assim, ah, por que você não faz aí uma pescaria para mim ver? Eu falei, tá bom. Né? Falei, tudo bem. Ela deu essa sugestão e falou, ah, você pode fazer uma árvore também, já que você faz passarinho, bola uma árvore aí, que você põe os passarinhos em cima dela, a árvore cai. Falei, tá bom. Ela escreveu ali no papel, né? E eu voltei aqui para cá e fui no ateliê, desenvolvi esses dois produtos e levei para ela. Ela achou o máximo, né? Tiveram que ser feitos alguns reparos, né? Com orientação... até de um, já não foi nem dela, né, já de uma outra pessoa, porque o segmento era muito fechado na época. Então logo foi apresentado aquele brinquedo novo, né, para uma outra pessoa que gostava muito de brinquedo. Ele falou, olha, o anzol tem que ser de madeira. E veio escrito opção de correções técnicas que eu fiz, levei de novo, e o brinquedo se tornou teve um relativo sucesso de venda. No segmento, né? Eu estava vendendo muito pouco passarinho, as caixinhas começaram a vender, né, nas lojas de brinquedo educativo, e eu falei, poxa, bacana, né? Então a gente retomou, nós retomamos no ateliê a nossa atividade principal, que era desenvolver produto, né? Porque a gente estava um pouco desanimado, porque tudo que a gente queria sair da proposta da concorrência desenvolvendo produto novo. Mas a gente desenvolveu um produto e o pessoal acabava copiando, né, os concorrentes daqui de Silveiras. Por quê? Mesmo que ele não quisesse, um lojista, um atacadista, comprava e trazia para ele, ó, faz isso aqui. E ele fazia. O cara falava, ó, quero mil, quero... Então, para resumir, aí você entrou nessa parte do brinquedo. Exatamente. Lá não, foi esse ano, foi o ano passado, né? Não tem nenhum ano.
Aí nós começamos a fazer brinquedo, entramos, né, para desenvolver produto, fomos muito bem aceitos dentro do segmento, porque exatamente a gente entrou com uma proposta nova. A maioria das pessoas que entram dentro de um segmento, que começa a fazer, elas entram copiando o trabalho de outras pessoas. E a gente começou a apresentar trabalho totalmente inédito, né? Então, fiquei os outros fabricantes, acabei conhecendo tudo, muita gente que faz, e me tornei amigo de alguns. E a gente foi um momento novo, tivemos um gás novo dentro do ateliê, né? E com isso também a nossa proposta, mesmo com os pássaros, né, aquela proposta de profissionalização do trabalho, né, que eu continuei sendo artesão, mas eu botei uma roupa nova no meu trabalho. Coloquei e falei, não, agora você vai botar as araras todas de paletó e gravata. Então nós passamos para fazer embalagem para o produto. O posicionamento, né? Eu continuava ali, um artesão do ateliê. O que eu gosto de fazer está ali, cortando, esculpindo, está na máquina, é o que eu gosto mais de fazer. Mas na hora de vender o trabalho, em vez de colocar o trabalho no carro, dentro de uma caixa de papelão, e chegar na loja de artesanato, ficar esperando o dono da loja olhar, acho que eu não quero, acho que eu quero. Né? Então, eu falei, bom, vamos ver se eu vendo isso para um... tentei vender na Tok Stok, cheguei até a vender, vendi no C&C e acabei conseguindo vender para o Pão de Açúcar, né? Os passarinhos de madeira. Então essa nova postura foi, né, acabou me colocando dentro do mercado de novo, né? Num espaço que ainda estava inexplorado, né? E o brinquedo educativo foi na minha, né? Qual a sua visão da importância do artesanato? Então, exatamente. O que eu acho é o seguinte, né? Pode ser que eu esteja enganado, mas depois que passaram-se todos os anos, todos esses anos, né, eu enxergo da seguinte forma. Silveiras era uma região muito que vivia da agropecuária, né? Já se viveu daqui da plantação de café, na agropecuária do leite. Então, Silveiras um local que não tem indústria, a economia se baseava na agropecuária, já foi na produção do café, né, plantio do café, e depois na produção do leite. E essas duas atividades, elas entraram em colapso, né? As fazendas passaram a não produzir nada, não gerar riqueza nenhuma. Quando eu vim morar aqui para fazer artesanato, as pessoas aqui não tinham emprego, não tinham dinheiro para comprar roupa, para nada, para ir no dentista, para coisa nenhuma, né? E o artesanato proporcionou, durante esses anos, né, uma folga econômica para a população local, né? Os jovens puderam comprar roupa, material de escola, e estudar em outra cidade, enfim, as pessoas reformaram as suas casas um pouquinho, não é muito dinheiro, como o artesanato é muito democrático, porque não é uma máquina que faz, a coisa é feita à mão, então tem que ter senão a pessoa comprar uma máquina, e um só ganha dinheiro de toda aquela produção. Agora, o artesanato tem que ser todo mundo fazendo. Então, por isso que ele distribui a renda mesmo. E, bom, agora o que eu acho é o seguinte, que o artesanato foi eu acho isso, pode ser que eu esteja errado, eu enxergo dessa forma. Que o artesanato, ele foi um elo de ligação para preparar a cabeça do pessoal, os moradores agropecuaristas, né, que imagina como que é a cabeça desse pessoal, né, como que é a política, como que é a postura, o relacionamento familiar, né? Isso é uma coisa bem fechada, bem arcaica mesmo. Então, para colocar, para mostrar para o silveirense, né, quer dizer, é um elo entre o ruralismo e o turismo.
Eu acho que é. Pode ser que não seja. É, foi um momento, né? Eu acredito que o turismo, a posição do artesanato, do artesanato vai ser essa. Daqui para frente, ele vai ser um subproduto do turismo. Né? Porque os artesãos ou vão existir indústrias de manufatura de madeira, quer dizer, o pessoal vai investir em maquinário, alguém vai investir em maquinário, mas eu acredito até que não, porque a madeira, ela cada vez ela vem, né? É uma matéria-prima que tem ficado mais escassa, né? Então eu acredito que os artesãos novos, os jovens, as pessoas que vão se formar artesãos hoje, eles vão vender para os turistas da mesma forma que eu vendia lá em Búzios, né? Em 1984, há 20 e tantos anos atrás. Eu acho que eles vão estar aqui em contato com o turista, então um vai fazer uma coisa, o outro vai fazer outra, aí o artesanato vai ter uma chance de renascer, né? Porque cada um vai querer fazer uma coisa mais bonita do que o outro, não vai ser cada um querendo produzir mais quantidade e mais barato, sem qualidade. Quer dizer, é o que vai mudar o artesanato, o turismo vai acabar trazendo um novo fôlego para o verdadeiro artesanato. Né? Aquela visão do começo da. Você falou da história da Silverite, da União, do pessoal, da associação e tal, tudo. Pelo que nós sabemos, depois houve uma desagregação muito grande do líder. É. Eu acho que como o Silveiras é muito pequena, eu acho que a administração do ego é que acaba, não é? Não é uma formação cultural. Então, eu acho que no fundo acaba sendo isso, uma formação. É, é porque as pessoas não conseguem entender o que está acontecendo e nem se posicionar dentro do que está acontecendo. Porque tem um velho ditado que diz: uma andorinha só não faz o verão. Agora, não é porque o seu verão aconteceu. A andorinha ficasse uma andorinha lá brigando, fui eu quem fiz o verão, as outras andorinhas tudo brigando, não voltava mais. Vieram, então, elas estão, ainda estão criando. Estão criando. Então, dentro desse caso, você vê, quer dizer, em 1988, eu fiz o Maciel para conversar com o Cid. Tá, tá. Pois é. Então, cada Silverar. Então, que eles começaram. Então, é isso, na verdade é isso. Porque é só. É, acho que deve ser em todo lugar. É, faz parte da.